Bom dia, família PSG. Hoje aqui no treino dessa manhã, tá jogando o time de amarelo contra o time feminino. A Micaela, time Giovana, Eduarda, Aninha e Carol. As meninas sub-15 se preparando pro jogo contra... Olga Carol! Se preparando pro jogo contra o Céu Formosa. Já já o próximo treino dos maiores. Já formamos aqui os times. Desse ano não passa. É isso aí, família PSG. Esses aqui vão bater pênalti pra ir embora pra casa. Que bolão. É isso aí, família PSG. As meninas se preparando pra jogar. A Giovana se preparando para jogar sábado, futebol de salão, festival. Olha lá, a Carol disparou com a bola. Abre aqui, ó, para receber aqui, ó, Kaique. Kaique fica no filho do Eduardo. Micaela, Vi dominou o golaço. Golaço do Vi.